Para quem está acompanhando nosso canal aí da WM Car, estamos aqui com a Amarok. Essa Amarok veio para a gente aqui, pessoal, com problema de vazamento de óleo a princípio. Aí a gente fez a manutenção nela corretiva aqui, trocamos as juntas da tampa de válvula e tal, e liberamos esse carro aqui para o cliente. Logo mais esse cliente voltou com essa caminhonete aqui, pessoal, reclamando que ela tava com dificuldade para pegar na partida e com um barulhinho tec-tec, famoso tec-tec, essas Amarok aqui, né? A maioria delas aí, quem já conhece, tem costume, sabe do que eu tô falando. Bom, pessoal, retiramos aqui o cabeçote a princípio. Vou mostrar para vocês ali o que a gente achou de defeito. Bom, segredo para tirar esse cabeçote aqui, pessoal. Tem segredo? Tem mistério? Não tem mistério nenhum, pessoal. Basta ter um pouco de conhecimento de mecânica aí, saber o que está fazendo, né? E ter as ferramentas corretas, né? Porque hoje sem ferramentas você não se faz nada, né, pessoal? E bastante carinho e cuidado aí com o carro do cliente, sempre. Vou estar mostrando para vocês o que a gente encontramos aqui de errado. Essa caminhonete é uma caminhonete biturbo, pessoal. Para quem não sabe, as Amarok, todas elas são biturbos. Tem a turbina primária e a turbina secundária, pessoal, certo? Essas caminhonetes todas elas são biturbo. Tá mostrando para vocês aqui. O que aconteceu, pessoal, nessa caminhonete? Essa caminhonete quebrou os tuchos. Aí, ó, tá mostrando aí. Quebrou os tuchos, quebrou os balancinhos, na verdade, né? Quebrou os balancinhos. Quebrou os roletes aí, pessoal. Desculpa aí, pessoal, tô gravando com a mão aqui, segurando o celular, com a outra aqui filmando. Então, às vezes pode sair um pouco tremido aí. Aí, esse aqui é um balancinho. Esse aqui é o balancinho e esse aqui é o famoso tucho, né? Que como que funciona aqui? O tucho encaixa aqui e o balancinho vai aqui na válvula, pessoal. E esse rolete faz a função de trabalhar aqui enquanto a válvula sobe e desce, admitindo o ar